Ei, canal Realizações, pessoal do YouTube. É isso aí, Miguel Justino Nordestino. Mais uma vez fazendo esse vídeo. Quem tá me vendo aí, pessoal? Tem alguém me vendo? Aí você me diz, rapaz. Pois esse o Miguel Justino Nordestino tá ficando é louco mesmo. Resolveu fazer vídeo até no escuro, né? Porque às vezes a pessoa ou fala, né, ou comenta, ou fica pensando na sua mente. Esse cabra parece que é meio louco da cabeça, né? Ou é idiota. Tantos vídeos sem noção, né? Eu sei que tem pessoa pensando isso, comentando entre si, ou simplesmente até comentando com outras pessoas aí por fora. Esse Miguel Justino Nordestino é louco, isso é louco. Ou é idiota, né? Cada vídeo sem noção. Não, pessoal, o intuito aqui é falar sobre a cultura nordestina, né? É alegrar os corações, entendeu? Eu trabalho com cultura nordestina, trabalho com ervas medicinais. O canal aqui é destinado a vendas e a coisas típicas do norte, cultura nordestina, né? Mas quando eu faço alguns vídeos aí com alegria, fazendo presepada, né? Quando eu faço algum vídeo aí fazendo presepada, né? Contando medota, né? Lorota ou medota aí, ó. Simplesmente eu tô querendo animar o povo, né? Eu sou uma pessoa alegre. Eu passei 7 anos, sete anos de depressão. 4 anos eu passei dentro de um quarto em depressão. Foi quando eu perdi meu pai assassinado, né? Muitos sabem da história, outros não sabem, né? 20 homens assassinaram meu pai de uma forma brutal e violenta, onde arrancaram até os olhos deles de faca, o nariz de faca, os braços que deceparam de facão, a barriga que abriram desde da garganta até embaixo, onde ele morreu em cima de mim quando eu tinha apenas 14 anos de idade, né? E passei 4 anos de depressão dentro de um quarto. Eu estudava, eu buscava água com os potes na cabeça ou balde, junto com minha mãe e meus irmãos. Mas as pessoas me viam como uma pessoa meio alegre, porque eu ria, mas por dentro eu estava estourado. Estudava, chegava em casa e trancava nos quartos. Até quando eu ia para casa da minha avó, eu ficava sempre dentro dos quartos, trancado. E minha avó dizia assim: menino, gente, leva esse menino para a festa para ver se ele se anima, senão ele vai morrer, né? Mas aí, passado um tempo, não vou contar minha história aqui, tem uns testemunhos aí muito grandes. Mas olha, passado do tempo, né? A vida me trouxe por outro caminho, saí aí da depressão e tudo. E aqui no estado de São, eu saí de Alagoas, né? De Inhapi. Inhá significa água e pi significa pedra. É de linguagem, origem indígena, das tribos dos índios Coiupancá, Tupi e Guarani. É a cidade de Inhapi, estado de Alagoas, foi descoberta pelos índios. Não só descoberta, como foi começada a construir pelos índios, né? Então eu vim aqui para o estado de São Paulo. Estou aqui em Jardinópolis, interior de São Paulo, próximo de Ribeirão Preto. E aqui eu passei também uma depressão de 3 anos, né? Foi onde eu fiquei de muleta, cadeira de rodas, desempregado, né? Onde eu bebi água de descarga, é de merda, né? Nem palavra tá falando, mas eu vou falar aberto, de merda, água de merda, que não tinha água para beber. Aonde eu comi lavagem de porco, eu e minha esposa e minhas filhas, porque nós não tinha comida, nós foi jogado de fora para casa, de casa para fora, porque nós não tinha dinheiro para pagar um aluguel. Tava doente, 3 anos doente e sem direito a INSS, porque nós, vocês conhecem, o brasileiro conhece os nossos governantes como que é, né? Juntamente com a sua patotinha, né? E Ministério do Trabalho e Sindicato do Trabalho e INSS, né? Tudo a mesma coisa. Tudo farinha do mesmo saco, como diz o nordestino. Mas é isso aí. Eu passei em depressão, tratando com psicólogo, psiquiatra, não foi fácil não. Né, desempregado, com a esposa doente, mais uma filha doente. E
morando abandonado no mato, sem energia, sem água e sem comida. Nem banheiro tinha para fazer serviço, necessidade. Mas é isso aí. Mas a minha história que eu quero contar nesse escuro é que de repente você me vê nesse escuro e diz: "Você é um louco, isso é um louco. Esse Miguel Justino Nordestino é um louco." Não. Eu estou no meu plantão noturno, né? Sou segurança já há 10 anos, graças a Deus. Passei pelo pau de arara aí, passei aí pelos boia fria, desde que eu tinha meus 12, 13 anos até os 14, junto com meu pai. E depois aí eu passei, depois já na fase de adulto, aí eu passei 4 anos também, corte de cana, boia fria, nos pau de arara, né? Como hoje que tem ônibus, é tudo comportadozinho, tem a hora de almoço, tem a aguinha gelada do ônibus, tem aquela cabaninha do ônibus, não tinha nada disso, né? Mas o motivo de eu estar fazendo esse vídeo aqui no escuro, estou na empresa. Aí você me diz: "Mas está na empresa, na escuridão desse?" Isso é que eu passo quando chove aqui em Jardinópolis, nessa área industrial, no distrito industrial onde eu trabalho. Quando chove eu passo por isso. Falta energia. Olha aí, ó. Olha a vida que passa um vigilante, um segurança, um guarda noturno, né, um vigia. Dedico a todos os seguranças, vigilantes, segurança noturno, vigia, guarda, porteiro, esse meu vídeo. E também está dedicado àqueles que não conhecem o que passa um pai de família, né? Tanto jovem aí: "Ah, vou casar." Case mesmo, mas antes tenha a responsabilidade para você saber o peso que é você ser um pai de família. Tem que ter responsabilidade com aquela pessoa que você assumiu, né? Que você prometeu e assumiu um compromisso com ela, sua esposa, sua família, né? Porque olha, me encontro aqui nesse momento, 2 da manhã. Aqui eu cuido das coisas materiais de empresários que se encontram dormindo com toda a sua segurança, né? Tranquilo e calmo. Enquanto eu arrisco minha vida, eu me arrisco em perigo. E outra coisa, enquanto eu ponho minha vida em perigo aqui, também minha esposa e minhas filhas estão correndo risco em minha casa. Risco de vida. Aonde marginal já roubou 7 vezes lá, né? O que eu estou mostrando aqui é o que acontece quando falta energia aqui no meu plantão noturno. Mas de repente você pode pensar que eu estou falando apenas de um plantão noturno que faltou energia. Mas não. Isso é o que eu passo todas as noites. Todas as noites. Deixa eu acender a lanterna. Todas as noites é o que eu passo. Aí de repente alguém pode dizer: "Mentira. Quer dizer que falta energia todos os dias, todas as noites no seu plantão?" Não, aqui não falta energia todos os dias, todas as noites no meu plantão. Apenas quando chove, né? Mas você está falando que passa todas as noites, passo. Esse escuro que eu estou passando aqui, ó, no meu plantão noturno, é o que eu passo no meu caminho até chegar aqui todos os dias, de bicicleta. Tem uma perna quebrada e tudo. Aqui o que eu quero falar não é para defamar a empresa, nada. Isso é o trabalho de todo pai de família, né? Que arrisca sua vida. O que eu quero mostrar aqui é que não é fácil a vida que a gente leva para ser um pai de família, para ser um dono de casa. Isso é todo ser humano. Isso é um dever nosso, né? Só não sofre quem nunca nasceu, mas todos que nasceram na terra vão passar por dificuldade, por problema. Né? Não estou aqui me maldizendo, não estou aqui reclamando, não estou aqui acusando ninguém. Só estou mostrando para você o que é a vida de um guerreiro. O que é que passamos para sobreviver. Ainda mais num país corrupto, onde nossos impostos não retornam para nós. São muito altos, são um assalto, são um estupro financeiro em nossas vidas. Dos nossos dirigentes, dos nossos governantes, né? E nós ainda passa por isso.
E muitos pais de família passam por tudo isso, sofrem a vida inteira, e quando está perto de morrer é que chega a aposentadoria. Muitos morrem e nem vê a aposentadoria. Outros aposentam, e na hora que aposenta, o primeiro mês de aposento, ele já não vê mais, ele morre. Porque já está velho demais, nós não temos os nossos direitos. Né? Mas o que eu quero mostrar para vocês é o que eu passo todas as noites. Todas as noites para eu vir para o meu serviço, é longe, a distância é muito longe. E eu passo por uma escuridão que só tem soja e cana. Só soja e cana e uma estrada de barro toda esburacada no meio. A bicicleta quebra direto. Então, pessoal, um dia vocês vão me ver diferente. E um dia vocês vão ver esse vídeo e vai dizer realmente, ele passou por tudo isso. Mas o que eu quero dizer com tudo isso é que acima de tudo isso está um Deus que honra. Está um Deus que capacita, né? Está um Deus que faz milagre, está um Deus que muda a história. Vocês vão ver muita coisa sobre esse nordestino. Miguel Justino nordestino. Vocês vão ver muita coisa sobre mim, né? As minhas lutas, o que eu passo no dia a dia, o que eu passo. Mas vocês também vão ver minha vitória. Muitas das vezes a gente se humilha. A própria palavra de Deus diz que aqueles que se humilham serão exaltados. Os que se exaltam serão humilhados. Se você humilhar alguém, um dia você vai ser humilhado. E aquele que você humilhou vai estar exaltado. E é esse que você humilhou, é dele que você vai receber ajuda. É a ele que você vai clamar. Você pode clamar a qualquer pessoa, não vai receber ajuda nenhuma. Deus vai permitir que você receba ajuda daquele que você humilhou. Então é dessa forma, é por isso que temos que ser igual. Independentemente de crença, de religião, independentemente de raça, tribo ou língua ou nação, somos um povo só. O ser humano aqui na Terra, principalmente os brasileiros, não crescem, não vão para frente em negócio algum, porque só pensa em si próprio, não pensa nos seus companheiros, não pensa no seu próximo. E quando sobe, ele quer subir pisando um na cabeça do outro, derrubando um a outro, trapaceando. E isso não é normal. Para você crescer, você tem que ter bastante amizade com todos. Você tem que não desfazer, não ter racismo, não ter preconceito, não fazer acepção de ninguém. É por isso que estamos aqui. Eu estava em um grupo de WhatsApp, né, para conseguir inscrito para o canal, onde todos prometem de ajudar um a outro. Se inscreva no meu canal, conversa fiada. Conversa fiada. Tem aqueles que são fiéis, mas tem aqueles que pedem para você se inscrever. Quando você se inscreve, ele se inscreve no seu só para fingir. Depois ele vai lá e se desinscreve do seu. Isso não é união. Isso não é parceria. Então, eu não gosto de meninice, né? Ontem, com todo o respeito toda essa palavra, mas levei nome de arrombado, seu arrombado, né? Então saí do grupo, excluí o grupo, e eu estou aqui para dizer, você não precisa se humilhar tanto para você crescer. Deus te exaltará, não importa onde você esteja, Deus vai te ver. Vai te ver não, Deus está te vendo. Só seja fiel com seu companheiro, só seja honesto, só tenha caráter. E o resto Deus faz para te ajudar. Então, pessoal, esse vídeo aqui, ó, não é para humilhar ninguém, não é para, só para mostrar o que passa uma pessoa que acredita em sonho, uma pessoa que crê em sonho. Não espere seu amigo acreditar nos seus sonhos. Não espere sua esposa acreditar nos seus sonhos. Não espere sua mãe acreditar nos seus sonhos. Não espere seu pai acreditar em seu sonho. Não espere seu amigo acreditar no seu sonho. Você tem que crer. É você que tem que acreditar. Não espere, porque ninguém acredita. Só saiba de uma coisa, que esse nordestino doido aqui atrapalhado, além de ele crer no seu próprio sonho, ele crê nos sonhos daqueles que lutam, de todos os guerreiros. Porque eu nunca vi uma pessoa que luta com honestidade, com sinceridade, não ir para frente. Todos que lutam com sinceridade, por mais pequeno, por mais que não tenha apoio,
Eles serão honrados. Eles terão vitória. A fé é você crer no que você não está vendo, do que ninguém vê. A fé é você enxergar aquilo que ninguém mais vê, a não ser você e Deus. Então é por isso que eu estou aqui. Estou com esse vídeo aqui para relatar para você o que é fé. O que é acreditar nos sonhos. Eu acredito nos meus sonhos. E acredito nos seus também. Se você acredita como eu, vamos unir as forças e venha cá. Venha cá porque nós vamos estar juntos. Custe o que custar, mas nós vamos ter a vitória. Eu creio na minha vitória e creio na sua vitória também. Por isso que eu estou aqui para te dizer, acredite nos seus sonhos. Eu não vou entrar mais em grupo de WhatsApp para pedir inscrito. Eu não vou me mendigar mais inscrição. Eu não vou me mendigar mais nada. Eu vou pedir a quem quiser me ajudar, quem quiser se unir a mim. Quem quiser se unir a mim, se inscrever no meu canal, nós morre, mas nós morre junto. O que der para um, dá para todos. Mas chega de hipocrisia. Chega de dizer, se inscreva no meu canal, que eu se inscrevo no seu. Né? Falar até papagaio fala. Tem um amigo meu que fala isso, meu irmão Edivan. Falar até papagaio fala. Queremos ver cumprir. Não precisamos de tanta palavra, precisamos de atitude. Não precisamos de promessa, precisamos de atitude. É dessa forma. Então estou aqui para mostrar para vocês o que é que eu passo, o que é que nós passa, né? Mas crendo na vitória, porque a vitória é certa, tá certo? Então está aqui, ó. Estou aqui, ó. E não pense que eu estou aqui brincando, que eu já fiz minha ronda noturna, faço novamente, passo as noites aqui acordado, às vezes o sono chega, a gente lava os olhos com água aí da torneira, água corrente. Os olhos ficam como uma brasa queimando, como fogo. Mas nós estamos aqui, não estamos aqui para brincar, não. Ó. Eu tenho responsabilidade com a empresa, com o patrão. Não ganho para dormir, ganho para trabalhar. Né? Agradeço meu patrão, agradeço a todos que acreditaram em meu trabalho. Eu já estou há 10 anos nesse ramo. Né? Mas creio em algo maior e melhor. Né? Tá certo? Parabéns a todos os vigilantes, a todos os segurança que vê esse vídeo, a todos que passaram pelo YouTube. Um abraço ao pessoal do canal Realizações, o pessoal do YouTube, meu irmão Arnaldo, do canal Realizando Sonhos, né? E a todos aí, né? Também ao Gabriel, grande jovem que eu conheci aí, foi fiel, está sendo fiel conosco aí, né? É dessa forma, guerreiro, vamos para frente. Vamos para frente, nós vence, né? Tá aqui esse vídeo, por isso que eu fiz esse vídeo na escuridão. É o que eu passo aqui, não é? Tô fingindo nada, não. É o que eu passo todos os dias para vir pro meu trabalho, com a perna quebrada, hein? Em dois pedaços, uma deficiência física. Quando eu levei um acidente e quebrei a perna em dois pedaços, pus uma placa de ferro com 7 parafusos, deu 3 tipos de doença na perna, o médico queria amputar. Passei 3 anos sofrendo com essa perna, quase que amputa, não sarava. Passei por 2 cirurgias, mas estou aqui, ó. Estou andando, estou com saúde. E é dessa forma. Tá certo, pessoal? Um abraço aí e até logo. Miguel Justino Nordestino. Dia 11 de fevereiro de 2018. Às 2 e pouquinho da manhã. Em Jardinópolis, interior de São Paulo, Brasil, nordestino da terra dos Coiupancá e Tupi-Guarani. Inhapi, que significa inhá, água, e pi, pedra, no estado de Alagoas, mas habito aqui em Jardinópolis, interior de São Paulo, Brasil.